for shelter. And there are homes broken down. People's hopes have fallen to the ground. An emergency, and there are tears from the saints for the lost. O que aí a lição falava? Na hora da dificuldade, é para aguentar o dia mal que nós tínhamos que estar no Senhor. We're crying for them, come back home. And all your children, stretch out their hands and pick up the crippled man. Father, we will lead them home. Father, we will lead them home. Bananeira, a gente consegue falar com Deus aí. Como é que você coração? É, ficar com a perna pra cima. Querido Deus, quero agradecer. Quero agradecer. Por tudo que o Senhor tem feito. Por tudo que o Senhor tem feito. Na minha vida. Na minha vida. Na vida da minha família. Na vida da minha família. Abençoa. Abençoa. Todos. Todos. Children, in Christ you stand, and sinner, reach out your hands. Children, in Christ you stand.
reach out the hand and pick up the crippled man. Father, we will lead them home. Father, we will.